tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Então, meu oitavo ano, vamos lá. Eu espero que vocês tenham curtido bastante aí o recesso de vocês, tenham ficado de boas, tenham colocado as séries em dia, né? Aquelas coisas assim que a gente faz em um recesso de quarentena. Com recesso normal, a gente vai pra praia, viaja, mas estamos em quarentena, não estamos? Estamos. Fique em casa. Então, em casa, o que a gente faz? A gente coloca a série em dia. Não é não? The Umbrella Academy. Eu não coloquei em dia ainda, tá? Não deem spoiler pra mim, por favor. Ainda não coloquei em dia. Por quê? Porque eu não tive tempo. Tá? Mas provavelmente vocês tiveram tempo já de poder, de maratonar a nova temporada. Então, assim, é... Né? Que bom que vocês puderam aproveitar o momento aí desse recesso. Só que agora a gente voltou e voltam as aulas, volta essa pessoa maravilhosa aqui para dar aula para vocês de artes também. Então vamos lá. O que a gente vai fazer? Eu estava conversando com a professora da manhã, né? A professora Maria Cristina, e a gente percebeu que a gente está muito adiantado. Muito. A gente já está no capítulo 6, quase indo para o 7, sendo que a avaliação de vocês é do capítulo 5. Então, para não embolar muito a mente, né? Para a gente não ficar com a mente tipo, o que que eu vou fazer? Eu e ela, no caso, né? Nós vamos retomar um pouquinho, ok? Do capítulo 5. E aí a gente vai voltar para o teatro de bonecos. Só que eu não quero começar, porque vocês sabem que eu sou do contra. Eu não quero começar falando do teatro de bonecos, a teoria, a origem, porque vocês já sabem. A gente já postou vídeo sobre isso. Vocês já fizeram um trabalho sobre isso, não é mesmo? É mesmo. Então, para não ficar uma coisa repetitiva, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar um ou dois vídeos por aqui, onde vocês vão poder ver, ou vão poder observar o teatro de objetos. E aí eu vou pedir para vocês fazerem, encontrarem personagens. Como assim, professora? Explica melhor isso. Vou explicar. Calma, devagar. Só tem 3 minutos nossa aula, tá? Por enquanto. Relaxa. Então, seguinte. Isto aqui, que vocês estão vendo na minha mão, neste exato momento, chama-se borracha. Era uma borracha que eu tenho, acho que desde o meu ensino médio, se eu não me engano. E ela abre assim. Ela é meio durinha. Ela abre assim, e daí você apaga aqui, ela meio que roda. E aí, pra não ficar suja, não adiantou muita coisa, porque eu não sei pra onde fica a câmera. É pra cá. Não adiantou muita coisa, porque tá meio suja. Foca. Não quer focar. Continua meio suja. Mas enfim, para não ficar muito suja, tem essa capinha aqui. Ok? Então, isso aqui é nada mais, nada menos que uma borracha. Correto? Correto. Agora eu posso muito bem transformar esta linda borracha em um objeto. Em um objeto, não, em um personagem para um teatro de objetos. Correto? Que essa minha borracha, ela tem isso daqui, a possibilidade dessa abertura. O que me dá a possibilidade de eu falar com a minha borracha? Olá! Tudo bem? Meu nome é Enfim, a partir do momento que eu manipulo esse objeto para que ele se torne um personagem, nesse caso aqui o peixinho Blue, ele
essa borracha ela é muito difícil de abrir e fechar. Mas eu espero que vocês tenham compreendido aí a premissa da coisa. A partir deste momento, ele passa a ser um personagem de um teatro de objetos. Muitas outras coisas podem ser personagens de teatro de objetos. Enfim, vou colocar os dois vídeos aqui para vocês verem. São vídeos curtinhos com alguns objetos que podem ser personagens também. E vou pedir para vocês gravarem um vídeo de 10 segundos. 10 segundos é o suficiente, 15 segundos estourando, tá bom? É o suficiente. Um videozinho de 15 segundos no máximo estourando, utilizando algum objeto da casa de vocês como personagem de um teatro de objetos. E aí eu vou pedir para vocês colocarem esse vídeo, postarem esse vídeo para mim no Discord, enviarem para o Discord para mim, beleza? Pelo direct, tá bom? Do Discord, que eu vou analisar o que vocês, a criatividade de vocês, o que vocês usaram para transformar em personagem, beleza? Próxima aula a gente fala mais um pouco sobre teatro de bonecos, mas para esta semana e para o trabalhinho da semana que vem, no caso, né, o trabalho de casa que estou passando, a gente está falando do teatro de objetos. Beleza? Galera, eu espero que vocês tenham entendido, eu espero que vocês se divirtam com os vídeos, eu espero que vocês se divirtam descobrindo coisas na casa de vocês que vocês podem transformar em personagens para brincadeira, beleza? Usem a criatividade de vocês, abusem da imaginação e façam esse videozinho pra mim, tá bom? Um beijo, galerinha. Até a próxima. Tchau.